Bom dia, gente. Bom dia. Peraí que eu tô tentando resolver aqui. Foi. Bom dia. Tá me ouvindo? Ok. Peraí, peraí. Pensar aqui o que fazer. Página 47. Não tem música não, que a gente já perdeu muito tempo. O sistema tá bugado, né? Normal do SaaS acontecer isso. É, né? Peraí. Acabou já hoje, amor? Legal. É. Aí, não vai não. Vida, Vivi. Vou fazer o que Arthur Marinho falou, colocar uma música, relaxar pra ver se funciona. Pera aí. Vou botar a mesma que todo mundo ouviu hoje. Pera. Carla, já consegui já. Eu tinha dado um problema que atualizou o meu Zoom atualizou na hora que eu entrei. Obrigado, viu? Vamos lá. Vou tentar mais uma vez entrar no SaaS aqui. Vamos lá. Ó, agora foi. Página 44, eu falei, né? Não, mas nós já passamos da página 44. Ixi, tem tempo. Tá anotado errado aqui. Peraí. Nós já fizemos essa atividade. Quarenta e oito. Ah, tá. É na 48 pesquisa. 48, vamos realizar juntos aqui essa atividade. Espera aí. Romper.
Peraí, vou botar, tá aqui. Utilizado. Alguém tem alguma coisa em casa? Tipo assim, que você olha e fica lá guardado, quando comprou, comprou achando que ia usar, que ia ser maravilhoso, mas tá lá guardado e ninguém usa para nada. Ah, o Davi Leite falou GoPro, que ele não usa para nada. Alguém tem alguma coisa em casa assim? Ninguém tem nada? Gente, vocês estão aí? Aquele trem que frita sem óleo, sério que vocês não usam isso, Arthur? Aqui em casa eu tenho e a gente usa muito. A air fry. Maria, o que que tem na sua casa que ninguém usa? Não sei, tio. Lian falou que na casa dele tem uma parada aqui para fazer suco natural e a mãe dele nunca usa. Aqui em casa, sabe o que que tem que a gente nunca usa? Uma máquina de fazer sorvete, que você congela a fruta e coloca assim dentro e ela processa. Tio, aqui em casa também tem a mesma. Ah, de fazer sorvete? Sim, também E você... ninguém usa. Ninguém usa. Ninguém usa, ninguém usa. É incrível. Você pega a fruta, coloca lá e a fruta vira sorvete. Na prática, sim. Na teoria é maravilhoso, mas na prática não rola, né? E aí, aqui essa tirinha tá fazendo exatamente uma crítica a isso, né? Ou seja, aquela ideia das pessoas que compram um eletrodoméstico e depois a gente acaba não utilizando muito em relação a isso. Então, a resposta aqui é exatamente essa. Vamos lá colocar essa resposta, né? Ela tá falando disso, desses eletrodomésticos que a gente compra e a gente não consegue, a gente não utiliza, que acontece pra caramba, né? Vamos lá. Responda aí vocês com as palavras de vocês. Tranquilo isso aqui, gente. Como assim, qual é a resposta? É disso aí, olha só, você viu a pergunta? É isso que a gente tá falando aqui agora, ó. Qual é a utilidade do eletrodoméstico que Joana comprou ali? Faça um comentário sobre essa crítica, né? Então, falar o quê, gente? Que muitas vezes a gente compra produtos, né, achando que a gente vai usar, e aquilo fica guardado ali na nossa casa, a gente não usa nunca. Só vai acumulando e gastando o nosso dinheiro, né? Mas como a gente vive numa sociedade de consumo, tipo aquela que nós vimos do filme, né, que eu passei para vocês semana passada. A 2 da página 48, não precisa de fazer, tá, gente? Isso aí é se a gente tivesse para realizar alguma coisa. Para adiantar aqui que a gente perdeu muito tempo, eu vou compartilhar a resposta da 3 e da 4 com vocês. Peraí, compartilhar. Fala, Davi, enjoado. Ficou, é isso mesmo.
Fala, Luiz. Não, pode escrever depois. Tem problema não. Deixa eu marcar aqui. Questão 3. Questão 4. Aí depois a questão 1 da atividade. E a questão 2. E assim a gente já termina esse capítulo já. Não, a 5 é pessoal, vocês respondem depois. A 5 é pessoal. Ah, tá, beleza. Sem problema. Semana que vem a gente já vai estar voltando mesmo. Parece que a turma de vocês vai ser dividida para o retorno presencial. Alguém falou isso para vocês já? Tio, você já sabe quem são os alunos que está de cada lado? Não, por que quem vai fazer isso se você é escola? Não cabe todo mundo na sala, né? Mas nem todo mundo vai voltar. Mesmo assim. Tem que dividir porque não cabe todo mundo na sala, Arthur. Eu não tenho noção quem é que vai voltar e quem não vai. Ah, lógico, né, Arthur? A gente vai dividir daquele jeitinho que vocês não gostam. Quanto pior ficar para vocês, é melhor. Se vocês acharem horrorosa a divisão, é porque tá boa. A gente tem que evitar o contato de vocês. Nossa, minha câmera travou. Olha a cara que eu fiquei ali. Misericórdia. Ai, voltou. Graças a Deus. É porque é meu celular, de vez em quando dá umas paradinhas. Eu, você sabe que o professor que não vai voltar? Sim, já temos algum. Tia Rosa não volta. Ela tá grávida. Tia Kita não volta, mas acho que a tia Kita não dá aula pra vocês, dá? Não. Dá, não, Kita. Tia Kita não dá, mas tia Kita não volta. A Milena volta e ela tá falando que A tia Milena volta. ama. Eu acho que volta, porque a tia Milena não tem nada. A tia Milena tá boa. Franklin, Ela tá você com vai. medo pequena, né, tia? Então, eu certo mesmo era eu não voltar, porque eu sou grupo de risco pelo meu peso, né? Mas eu vou voltar assim mesmo. Paga essa foto, Arthur.
Quem for terminando já pode ir saindo, tá, gente? Pode sair, tia? Quem já terminou pode sair, Gabi. Tchau, tio. Tchau. Tchau, tio. Tchau, tchau. Nossa, Arthur, vou te quebrar depois que eu te achar depois da pandemia. Ele falou que vai fazer altas figurinhas ainda, você acredita? Não vai fazer figurinha não, hein, Arthur? Não, eu vi, Arthur printou, meu Deus do céu. Falou que vai fazer figurinha. Arthur. Cadê o pedreiro que você falou que você tinha? Tchau, Davi. Tchau, Luiz. Realmente, eu Ah, agora já foi. Vocês tinham terminado. Você não estava falando nada. Espera aí. Deixa eu compartilhar de novo. Deixa eu tirar uma print aí, depois eu... Tira a print aqui, ó. As perguntas são completas. A 3, a 4. Deixa eu marcar aqui. Essa assim aqui pode pular, né, tio? Não, você vai fazer porque é pessoal. Ah, não, não, não. Que fazer o quê? Essas três aqui são essas. Tirou print? Tirei. Ô, tio, não vou fazer a 5, não. Nem eu, só. Tá, tá bom. Tá, tchau. Tchau. Tchau.